Fala pessoal, tudo bem? Vinícius Santucci aqui. E, pessoal, agora eu estou com o meu instituto, o Instituto Janus e Santucci. Muitas pessoas me conhecem com o meu trabalho anterior, era um trabalho de uma consultoria de relacionamentos. Né? E eu atendi relacionamentos ali ao longo dos últimos 10 anos. Né? E consegui entrar em contato com a história de muitas pessoas. Com muitos relacionamentos que precisavam ser recuperados, uh, muitos relacionamentos que, que poderiam se tornar bons relacionamentos e realmente se tornaram. E agora, com o meu Instituto, nós estamos trabalhando também com a área de terapias e desenvolvimento humano, como você consegue uh, tirar o melhor de si no seu dia a dia, mas também estamos trazendo trabalho de relacionamentos para cá. Então, a ideia com esses vídeos é que nós consigamos trazer para vocês dicas que sejam valiosas, que sejam dicas de ouro, sobre como lidar com os relacionamentos, sobre os sinais que os relacionamentos apresentam, sobre essa gerência da qualidade, da forma de se relacionar com o outro. Ok? E hoje eu estou aqui com sete dicas muito especiais e essas dicas elas se relacionam a como perceber que um relacionamento que está em crise ele ainda tem jeito. Como perceber que ainda dá para salvar? Mas, poxa, Vinícius, e se o relacionamento terminar? Se o relacionamento terminar, tudo bem, nós vamos trabalhar a recuperação do relacionamento. Agora, é sempre melhor que a gente não precise chegar nesse ponto. Afinal de contas, é como uma mola. Dependendo do tanto que você estica, ela ainda pode voltar para o tamanho natural. Agora, se você estica demais, voltar para o tamanho natural vai demandar muito mais trabalho. E às vezes, o relacionamento ele está naquela reta final para poder se romper. Então, a ideia hoje é que nós consigamos entender quais são os sinais que fazem com que nós percebamos que ainda podemos reverter nessa curva ali no final e fazer com que esse relacionamento volte a crescer, volte a ter qualidade, volte a ser um relacionamento saudável, satisfatório, que faça bem para você e para o seu parceiro. E a primeira dica que o seu parceiro ou parceira dá é, é quando ele busca reunir forças para fazer algo especial quando você não está merecendo esse algo especial no relacionamento. Eu dou um exemplo. Uma coisa que acontece muito que alguns clientes trazem é: poxa, meu relacionamento está tão ruim e a gente só briga, mas noite passada a minha mulher é, ela fez uma noite romântica de surpresa. Em casa, ou ela fez um comprou uma roupa diferente, ou o meu marido ou meu namorado ele tentou me levar para algum lugar diferente. Em geral, a pessoa ela não percebe que isso é, é uma iniciativa para tentar desfibrilar o relacionamento mesmo, dar um choque para ver se ele vai para frente, né? E, em geral, a pessoa recebe isso com muita desconfiança. Porque não, não tem algo que justifique esse bom tratamento. O relacionamento ele vem numa toada muito ruim, com muito estresse, com muitas brigas. Agora, se a pessoa está reunindo forças para poder desfibrilar esse relacionamento, muito possivelmente ela tá fazendo isso para poder gerar um desencargo de consciência. Ela tá fazendo isso para poder provar para si mesma que ela tá fazendo de tudo para poder tentar extrair o potencial desse relacionamento que não tá se realizando. Então, fique esperto que isso possivelmente é uma dica que vocês estão chegando no final. A segunda é, dica é a pessoa, ela no meio da briga, ela te provoca num sentido de querer te tirar da zona de conforto. Ela tá ali o tempo todo te acusando não apenas para te xingar ou para te deixar mal com você mesmo, mas ela tá ali o tempo todo tentando buscar o seu comprometimento com mudança. Poxa, como é que você vai mudar? Como é que você vai fazer diferente? Vai ser sempre assim? Você vai o tempo todo é, na nossa vida é, não fazer tal coisa? O que, que a pessoa tá fazendo aqui? Ela tá tentando trazer pro real problemas que vocês têm. No mundo das ideias, no subjetivo. Ou seja, é, muito possivelmente vocês já têm ali um desgaste, essa rotina já está atrapalhando o relacionamento de vocês, e aí ela está tentando trazer um comprometimento com a mudança. Se a pessoa quer que você se comprometa com a mudança, é porque em algum nível muito abissal, muito é, é, profundo, ela ainda acredita que você pode mudar. Então ela tá ali tentando fazer com que vocês consigam negociar e barganhar nesse nível. O terceiro, a terceira dica que a gente tem hoje é quando a pessoa ela nega convites sociais por respeito. O relacionamento está horroroso. Vocês não têm a mínima perspectiva de poder fazer algo é, gostoso que desestresse, é, que une a vocês dois e essa pessoa ela tem um círculo social que tá o tempo todo convidando ela ou ele para eventos muito legais, seja uma festa, seja um aniversário, seja fazer algum passeio. E por respeito, essa pessoa ela acaba negando fazer um passeio legal, algo que às vezes ela até gostaria de fazer, para estar tá junto com você em casa passando estresse na madrugada de sábado. Né? Então, é, quando existe esse respeito, ainda existe um zelo por trás que faz com que a pessoa ela evite arranhar o relacionamento. Ela tem medo que vocês passem do ponto onde vocês não têm mais volta. Isso muitas vezes está ali é, somado com um monte de brigas, de ofensas, mas existe aqui um cuidado para não passar de uma certa linha que não tem mais volta, ok? É, a quarta dica é a pessoa dizer o tempo todo, ou que vai terminar, ou que vai embora, ou que daqui a pouco não dá mais. Isso daqui é um sinal amarelo piscante, muito intenso dentro do relacionamento porque se a pessoa está ameaçando, ela ainda não foi. Por outro lado, ela está querendo dizer o seguinte: olha, é, eu tô, estou tô chegando no meu limite. Vai chegar uma hora que não vai dar certo. Muitos clientes me vêm muitas vezes com, com a seguinte ideia na cabeça: ah, isso é ameaça. Ah, ela tá fazendo isso para eu poder ficar com medo, para poder barganhar. Não está de todo errado. Em alguns momentos isso até acontece. Mas se eu posso dar uma dica com relação a isso, é tome cuidado com o que o outro sinaliza para você. Se você percebe que essas ameaças elas aparecem no momento aonde não existe uma justificativa, é, no momento de raiva, ou no momento de ciúmes apenas, tudo bem. Pode ser uma tentativa de barganha, uma tentativa de gerar medo. Agora, se vocês dois vêm numa toada tão ruim, onde quando vocês estão sozinhos vocês se sentem aliviados porque a presença do outro não se faz presente, não se faz presente ódio, mas... É... Isso daqui muito possivelmente é um sinal amarelo piscante, como eu disse. Né? Ou seja, realmente a chance disso gerar um término, vir a se tornar um término, é bastante alta. Então ainda dá tempo de você voltar. Né? Hum, outra outra dica importante, a quinta dica é quando a pessoa ela faz convites inesperados. Você hum, Tá naquela rotina, naquele marasmo, o relacionamento ele tem tem vindo num ciclo de desgaste, estresse, vocês dois não estão bem de uma forma geral. E quando você percebe, a pessoa ela tem tirado ideias da cartola. Ah, vamos vamos marcar uma viagem no final do ano? Ah, vamos naquele pub que estreou, que tem uma música ao vivo que é legal? Vamos na exposição tal comigo? São coisas que surgem sem muito contexto. Essa dica tem um pouco a ver com, com a primeira dica. Né? Então, o que, que acontece? Nesse, nesse momento, quando você acha estranho, muito possivelmente o que a pessoa está fazendo é ela está esperando o seu não, por? Quê? Porque ela quer provar pra você para ela mesma que ela está certa com relação a você. Você não é ponta firme, você não é parceiro, De novo você vai falar não. De novo você vai negar o passeio. De novo você vai se negar a sair daquela mecânica de zona de conforto que você tem mantido é, ao longo do seu relacionamento. Não estou falando que a pessoa não mantenha também uma dinâmica de zona de conforto, mas em geral, quando ela faz isso, ela tá tentando provar para si mesma que deu, que ela, ex ela, ela exauriu as forças que ela tinha para poder colocar vocês num relacionamento bacana. Ela tá tentando, na verdade, se provar para si mesma que ela fez de tudo possível para que desse certo. Então, quando essas convites chegam, é importante que você os aceite, ok? E também você possa é, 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 propor coisas. Talvez isso seja um dos turning points, um dos momentos de virada importantes do relacionamento de vocês. Sexta dica é: se a pessoa, por pior que esteja o relacionamento de vocês, ela ainda defende você publicamente. Não, mas ele é um bom pai. Não, mas ela é uma mulher que no momento que eu preciso, ela é atenciosa, ela é companheira, ela é parceira. Ou seja, o que essa pessoa está fazendo? Ela está te defendendo de um círculo social que já percebeu que vocês não estão bem. E não se engane: o círculo social da pessoa está interessado no bem-estar da pessoa antes de qualquer coisa. Da mesma maneira que o seu possivelmente está interessado no seu bem-estar. É, por mais que a sua namorada ou o seu namorado é, sejam queridos no primeiro momento, eles continuarão sendo queridos desde que eles continuem te fazendo bem para as pessoas que amam você. Então, é, quando a, o seu namorado, o seu cônjuge, ele ainda está te defendendo publicamente, muito possivelmente ele está tentando manter essa forma e essa imagem de um bom parceiro para que as pessoas elas voltem a olhar para vocês como um casal saudável, um casal feliz. Okay? E a sétima dica, que já não é uma dica tão certeira, porque em alguns momentos não é um sinal que necessariamente ainda a pessoa está disposta a mudar. Aqui já é uma dica que pode ser que tenha passado. Do ponto da molinha que a gente falou dela estourar. Mas em alguns momentos ainda não. É quando a pessoa ela tenta te ajudar no seu crescimento pessoal e na sua melhora emocional. Então a pessoa fala: Poxa, vai procurar um tratamento, vai procurar uh, um coaching, vai procurar uh, ler tal livro e por aí vai. Né? Então nesse momento ela ainda está querendo injetar mudança na sua dinâmica pessoal. Ok? Uh, agora. Como eu disse, em alguns momentos, essa pessoa está querendo fazer isso por uma questão de é, ligação afetiva com você, preocupação pela história que vocês tiveram. Aqui pode ser que você já tenha passado do ponto do, do rompimento, propriamente dito. Todas essas sete dicas elas, elas são importantes e pode parecer simples, mas no momento que nós estamos dentro de um relacionamento conturbado, desorganizado emocionalmente, Pode ser que nós não percebamos, elas são sutis, como tudo em dinâmica social é muito sutil. As coisas acontecem muito juntas, muitas vezes dentro de um momento em que nós estamos desorganizados emocionalmente, que nós não percebemos o que está acontecendo. Inclusive, esse é um dos tópicos e um dos pontos mais importantes que nós temos quando nós trabalhamos a mentoria de relacionamentos conseguir olhar para uma situação, identificar quais são os sinais e, e os pontos que precisam ser trabalhados numa velocidade recorde e te reposicionar para que você não perca o trem da mudança. Porque em dinâmica social, em relacionamentos, na vida social de uma maneira geral, as coisas acontecem no estado. Nós não vamos falar muito hoje sobre isso, mas todos esses pontos eles confluem para uma necessidade de mudança muito específica para que esse relacionamento possa voltar a dar certo. A pessoa, na verdade, ela tá esperando de você não algumas mudanças mas uma mudança muito especial nós vamos falar sobre isso em outro vídeo mas se você perceber esses sete sinais ou algum deles tome cuidado e comece a prestar atenção na dinâmica do seu relacionamento pode ser que as coisas estejam indo de mal a pior ok é, gente a ideia é que nós continuemos a fazer esses vídeos é, e se você se interessou em falar sobre o seu relacionamento você Pode falar com a gente, é, nós vamos deixar aqui embaixo o link da nossa consultoria, da nossa mentoria de relacionamentos. O processo de mentoria é um processo muito legal, como nós falamos aqui agora há pouco. Ele, ele trata de analisar, fazermos um, um diagnóstico do seu relacionamento, entendermos em tempo ali recorde o que está que acontecendo, muito possivelmente quais são as variáveis que estão impactando a história de vocês, muitas vezes variáveis ocultas que nós nem temos é, noção quando nós estamos dentro de um relacionamento, conseguirmos entender e posicionar. Você é para um processo de mudança, tanto pessoal, porque todo relacionamento ele demanda crescimento pessoal quanto um, um melhoramento do vínculo que você tem com o seu parceiro. Agora. Se você também está interessado em ter mais, é, mais materiais, mais dicas, acesso a mais material, se inscreve no nosso canal, assina o sininho das notificações. Se você tem dúvidas, comentários, deixa aqui na caixa de comentários aqui embaixo. Nós vamos ler todos os comentários e vai ser um prazer entrar em contato com a sua história e com as suas dúvidas e poder ajudar você um pouquinho na sua história a fazer a felicidade acontecer. É, como eu disse, eu sou Vinícius Santucci, sou do Instituto Janus e Santucci. E acompanha a gente, fica ligado e até o próximo vídeo. Um abraço e tudo de bom.